Clama que eu não respondo Free Fire tomou minha mente Mas se tu brota tá aqui em casa O bagulho é diferente É só pente, pé Na sua chota quente É só pente Oi, gente, eu sou o Josh, e Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez trago novidades pra vocês relacionadas a lock de graça e muitas outras coisas aqui no Free Fire pra vocês. Então assiste o vídeo até o final pra você entender tudo. Mas antes de é tudo, rapaziada, já deixa o like no vídeo, já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho aí com o seu dedo medido em 10 segundos. Se você conseguir, comenta aí que eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comenta o seu nick like aí embaixo, fechou? Rapaziada, e agora você quer ganhar aí códigos de diamante? Quer ganhar aquele famoso código de diamante? Faz o seguinte: tá, me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo aí na tela. Que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Meu Instagram tá aqui na tela, ele tá na descrição. Vou tá dando 10 segundos pra você tá indo lá: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Se você conseguiu, comenta o seu nick aí embaixo, Deixa eu, rapaziada. Comenta seu nick, não, comenta que foi no Instagram na real, né, tropa. E bom, galera, é o seguinte: tá, se você quer ganhar agora. Aí ah, códigos do novo passe de elite que é ganhar a códiguinha aí do passe Trap. Totalmente de graça e de emotes também, e além disso, códigos aí de várias outras recompensas do Free Fire. Só você aqui no site do comentário fixado, desce aqui o vídeo, fechou, rapaziada? E tem assim: pegue códigos aqui. Você entra no site e tem lá uma lista para você pegar códigos. Clica lá pra pegar os códigos, vai entrar em um grupo meu e nesse grupo você vai ganhar vários códigos lá, fechou, rapaziada? Então, sai do comentário fixado para você estar tá ganhando agora aí seus códigos de graça, fechou, rapaziada? Bom, gente, tá rolando aqui alguns eventos do Free Fire. Hoje uh, teve um faz parte do evento de login do jogo, né? No caso, uh, você entra no Free Fire hoje, você vai ganhar recompensa, ganhar tickets aqui, tá, galera? Tickets de diamante. E também tá rolando um evento de você pegar os toques de óculos, né? No caso, toques de óculos azul, vermelho aí. E aí você pode estar tá trocando por recompensas aqui no seu Free Fire, né? Tem tickets, tem armas, tem muita coisa louca aqui tem muita novidade tá mas bom o foco do vídeo não é esse o foco do vídeo é algo que vocês me foi tudo aqui meu o foco do vídeo mesmo é o personagem Alok tá que muita gente me pede muita gente pergunta como consegue ganhar de graça aí para quem não sabe o Alok ele custa aqui na loja rapaziada. eu acho que ele custa o pacote a completo a de meu Deus do céu esses personagens de hoje em dia tá tudo louco uh, tá o Alok ele custa a acho que poucos diamantes tá rapaziada? o pacote completo aí tá eu tenho um pacote completo dele e teve. Eu tava vendo uns vídeos no YouTube, tá, rapaziada? Uh, e muita gente veio me perguntar se realmente era verdade, tá? Muita gente tava me perguntando, Jortinha, tá rolando um bug de pegar o Alok de graça aí, fazendo algumas paradas usando os pagos, mano? Galera, não, não é verdade, tá? Não tem bug pra pegar o Allock. Ah, os caras ensinaram botar um código, nada a ver. Não, tá? Não, não existe isso de pegar o alock de graça. Não existe esse bug de pegar o alock de graça. E aí, por isso, muita gente vem me perguntar. Me ensina, me fala como eu posso estar tá fazendo, tá? Como não existe o bug, eu vou estar tá fazendo o seguinte, tá, rapaziada? Para ajudar vocês aí, uh, pra vocês poderem estar tá ganhando o alock, eu vou estar tá fazendo o seguinte, tá? Ó. Oh, Faz o seguinte, divulga esse vídeo pro máximo de amigos que você tiver, tá? Manda esse vídeo pra todos os seus amigos aí do seu WhatsApp, do Facebook, do Instagram. Quem mais compartilhar o vídeo e comentar aqui embaixo, fechou, rapaziada? Compartilha o vídeo pra todo mundo que você conhece e comenta aí o seu ID do Free Fire. Comenta, eu quero o Alok. Eu vou estar escolhendo alguns de vocês e vou estar mandando o Alok pra vocês aí no seu Free Fire, fechou, rapaziada? Mas só pra quem divulgar mais o vídeo aí, comenta pra quantas pessoas você mandou o vídeo. Deixa muito like no vídeo e se inscreve aqui no canal se você não for inscrito ainda. Que eu vou estar vendo aí se você ferrar. Realmente fez tudo isso e vou estar tá te dando uma logo, fechou, rapaziada. Então, galera, não confia nesses bugs aí que falam que tem a ah, bug de uh, ganhar personagem, essas paradas assim, porque não funciona, tá rapaziada. Uh, o que funciona mesmo é se você comprar na loja, ou se alguém te enviar como um presente, ou se alguém fizer uma recarga pra você e você comprar, tá rapaziada? Então é basicamente é isso. Esse é o vídeo que eu tô trazendo aqui a informação pra vocês. Tem minha, muita gente me perguntando como fazia muita gente com dúvida, então não tem como. Mas eu vou tá dando um alô pra vocês aí, só pra quem divulgar bastante, fechou? Então é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o like Compartilha pra geral. E é isso, tropa. Aquele abraço, valeu, falou e eu fui.